Então vamos lá. Na página número 5, começa assim aquela seção lápis na mão. Número 1. Veja as moedas que o Lauro levou para trocar na banca. Lembra que lá o dono da banca gosta de receber as moedas, então o Lauro levou para trocar. Agrupe as moedas de 10 em 10. Pode ser com lápis grafite ou pode ser com lápis de cor. O melhor é com lápis grafite, porque se errar dá para apagar. Vocês vão contar 10 moedinhas e vão fazer um círculo, tá certo? Podem fazer que eu vou esperar. Sempre que tiver 10 moedinhas, vocês vão fazer um círculo. Olha, eu vou dar um exemplo aqui na lousa para vocês. A Pro improvisou uma lousa para sempre que a gente precisar, ó. Isso, essa daí, Vitória. Olha, então ali tem 10 moedinhas. Tá bom, pode, vai lá. Então, olhem aqui, pessoal, ó, as moedinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem duas fileiras com sete moedas e uma com seis. Tá desse jeito, igual o livro de vocês. Aqui mais um. Então, a gente vai circular 10 moedinhas agora, tá bom? Então, eu vou contando, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ah, parei aqui no 10 e circulei. Ó, tem 10 dentro de um conjunto. Talvez vocês não vejam muito bem o meu quadro, né? Pela luminosidade, a Pro tá vendo. Deixa eu tentar chegar mais perto. E depois vocês vão contar para ver se ainda tem mais 10. Se tiver mais 10, vocês podem circular também. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Opa, dá para eu circular também, olha. Outro grupo de 10. Oi. É para você, Vitória, fazer grupos de 10 com as moedas. Tem essas moedinhas aí no seu livro. Você vai contar 10 moedinhas e vai circular. Oi. Oi. Ah, tava melhor de longe? Tá, tá bom, a gente vai se adaptando Tá, a gente vai se adaptando e vendo que a gente pode melhorar a cada aula para ficar sempre melhor. Então, olha, na letra A pediu para fazer grupos de 10, 10 e 10. Agora, na letra B, fala assim para vocês: quantos reais o Lauro levou para trocar? Eu preciso contar moedinha por moedinha ou não preciso? Tá, gente? Quando eu circulei 10 e 10, é só eu contar de 10 em 10, que é a dezena. Olha como que fica: 10 mais 10 vai dar 20. Quando eu tenho 10 com 10, 20, mais 10, 30. E a gente vai contando de 10 em 10. Então, a gente não precisa contar uma por uma dessas moedinhas. A gente já pode fazer assim: um grupo com 10, mais um grupo com 10, 20. 20 moedas o Lauro levou. Então, vocês vão escrever na letra B. A Pro não vai colocar na lousa porque ela é pequenininha, é mais para a gente resolver problemas. Mas vocês vão colocar, tá? Vocês vão pôr assim: ele levou 20 reais, tá bom? Então, o Lauro tinha todas essas moedinhas de R$ 1 dele, deu 20 reais, eram 20 moedas de R$ 1. Agora,
na letra C, tem um quadro. Vou voltar aqui para vocês verem, ó. Na letra C, tem um quadro. Desenhe as cédulas que o Lauro vai receber. Então, ó, ele levou as moedas, essas aqui. Quais vão ser as cédulas que ele pode receber? Se alguém quiser me falar, pode abrir o microfone. Oi. Ô, Vivi, espera aí que eu vou te olhar. Já colocou? Espera aí, Vitória. Só um minutinho. A Pro não vai conseguir corrigir o de vocês agora, tá? Então, vocês vão acompanhar. Ele levou 20 reais, não é 10. Ó, a gente fez dois grupos com 10. É. Ah, então tá bom. A Pro não vai conseguir resolver com vocês e corrigir pessoalmente o de cada um de vocês, né, pessoal? Porque a gente tem um tempo curto. E aí eu vou fazendo aqui com vocês e junto com os familiares, com a mamãe, papai, quem estiver aí na casa de vocês ajudando, vocês conferem os livros, tá certo? Porque eu não consigo corrigir de cada um agora. Então, vamos continuar. Tem dois microfones abertos. Nós estamos na letra C, da página número 5. A gente tem que fazer hoje até a página número 6, tá? Então, falta uma página. Porque a nossa aula não é mais... A nossa aula não é mais a aula que a gente tinha na sala, que era bem espaçosa, com a quantidade de tempo. Agora, nós temos menos tempo, tá bom? E hoje a Pro ainda vai explicar um outro exercício. Então, agora, desliguem os microfones. Oi. Então, agora vamos desligar os telefones. Vitória, depois você vê com a vovó, com a mamãe, o papai, para poder te ajudar a ver se tá certo o livro, tá? Que a Pro não consegue ver por aqui. Se a Pro conseguir, se a Pro corrigia, mas não dá, tá bom, crianças? Então, vamos continuar. Na letra C, então a gente já sabe que o Lauro levou 20 moedas para trocar na banca. E ele tinha que pegar em cédulas. Quais cédulas ele poderia receber? Ele poderia, vocês vão desenhar, tá? Já vou apagar esse, que a gente já fez, para eu colocar as cédulas. Rapidinho, a Pro apaga aqui. Pronto, ó. Então, ele poderia receber duas cédulas de quanto? De 10 reais. A gente pode desenhar. Essa é uma opção. Vocês só vão escolher uma opção, ó. De 10 reais. Como eu faço uma cédula, Pro? Ah, eu preciso só fazer um retângulo e eu posso pôr um valor dentro, tá bom? Então, ele poderia receber essa. Ele também poderia receber quais outros? Vamos pensar aqui com a Pro. Existem cédulas, a Pro quer até relembrar com vocês, que existem cédulas, as notas de R$ 2,00, de R$ 5,00, de R$ 10,00, de R$ 20,00 e também existem cédulas de R$ 50 e R$ 100,00. Aqui ele tinha R$ 20,00. Em moeda. Então, ele não poderia ganhar uma cédula de 50 ou de 100 reais. Tem que ser menor. Então, ele poderia ganhar duas de 10, ó. 10 mais 10, 20.
Existe a cédula de R$ 20? Existe. Ele poderia ganhar só uma cédula, só uma nota de R$ 20. Ele poderia ganhar, ó, a Pro tá dividindo aqui o quadro para vocês verem os tipos. Vocês precisam escolher um só para fazer na letra C, tá bom? Ele também poderia ganhar quatro cédulas de R$ 5. Ó, 5 mais 5, 10. Mais 5, 15. Mais 5, 20. Ou ele poderia ganhar todas de R$ 2. Ele teria que ter 10 de R$ 2. Tudo nota de R$ 2. Aí ele ia precisar ter 10 notas de R$ 2. Ó. É só desenhar 10. A Pro já desenhou 6, 7, 8, 9 e 10. Não, Vi, a gente ainda está na página número 5, letra C. É aonde tem um retângulo. Agora, então, na letra C, vocês vão escolher uma dessas opções para desenhar, tá certo? Aqui no número sim, na letra C. Oi. Oi, Emanuel, pode falar. Sim, só que precisa ser tudo, Emanuel, em cédula. Não tem problema você ter desenhado as moedas. Eu também posso compor dinheiro com moedas e cédulas, mas nós precisamos aqui compor tudo com notas, tá bom, pessoal? Então não pode ter moeda, mas não tem problema se colocar, é só arrumar, tá bom? Então, fechando os microfones, oi. Pessoal, fechando os microfones, senão a gente não consegue terminar. Página número 6. E a Pro ainda tá escutando. Tá. Agora a Pro vai continuar explicando. Depois você pode ver o vídeo, tá, Vitória? Tá bom? O vídeo vai estar disponível para vocês verem, tá? Sempre que tiver dúvida, vai lá e vê o vídeo de novo que vai ter a explicação, tá bom? Eu vou continuar o vídeo porque senão nosso tempo acaba, tá certo? Então, ó, é a página número 6, a última página que a gente vai fazer hoje. Vai todo mundo na página número 6. É a atividade número 2, vou mostrar para vocês aqui no computador. Que tem moedas também, ó. Vou voltar aqui um pouquinho. Ok, fecha o microfone, Vivi, para não atrapalhar o som, porque quando o microfone fica aberto, saem muitos ruídos. Só um minutinho que eu vou dar uma olhadinha. Isso, essa mesma. Tá? Então agora tem moedas aí em cima. Eu vou ler para vocês, olha. O Edu levou todo o seu dinheiro para trocar na banca. Agora é a vez do Edu. Trocar o dinheiro na banca. Pessoal, a Pro queria pedir para vocês de novo desligarem as câmeras, tá? Porque assim todo mundo consegue ver a Pro. Se ficar muitas câmeras ligadas, fica aparecendo vocês e aí os colegas não conseguem. Vitória, agora só falta você. Isso, perfeito. Isso, muito bem, obrigada. Agora a gente pode continuar. E aí todo mundo consegue me ver. Então, olha lá o dinheiro que o Edu levou.
para a banca. Primeiro foi o Lauro, agora é a vez do Edu trocar essas moedas. Conte as moedas e responda quantos reais o Edu levou para trocar. Pode todos vocês contarem quantas moedas tem aí. Enquanto isso, eu vou apagar minha lousa. Quem mais contou e quer falar se tem 16 moedas? Tem 16 mesmo? Ah, sim. 16 mesmo? Ok. Ah, então eu vou confiar em vocês. Eu vou contar aqui para ver. Peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Correto. Tem 16 moedas. Então vocês vão responder aqui na letra A. Eu vou pôr meu computador para carregar, pessoal. Só um minutinho. O que vocês vão colocar na letra A? O Edu levou R$ 16 para trocar. Vocês podem pôr assim: ele levou R$ 16 para trocar. Se não conseguir escrever agora, enquanto a Pro fala, depois também vocês se conseguem, né? Não tem problema, vocês não precisam ficar preocupados em escrever rapidinho. A Pro vai pôr o computador para carregar. Oi. Sim. Só um minutinho para plantar o carregador lá no notebook e a gente já continua. Ele tinha R$ 16 para trocar lá na banca, o Edu. Olha a letra B, tem fotos, né, imagens de dinheiros. Vamos ver o que fala. O dono da banca, ele não tinha cédulas suficientes para trocar todas as moedas. O Edu recebeu três cédulas e ficou com uma moeda. Marque com X o quadro que mostra as cédulas que ele recebeu. Então, olha que interessante, pessoal. Ele não tinha dinheiro para cédulas para dar tudo para o Edu para trocar, R$ 16. Ele não tinha R$ 16 para trocar, tá bom? Então o Edu continuou com moeda. Vamos ver qual opção pode ser. A primeira opção, que é uma nota de R$ 10 e duas. A Pro vai explicar. Calma que a Pro fala de novo, tá bom? Espera só um pouquinho. Então, é assim, o Edu chegou na banca com 16 moedinhas para trocar, de R$ 1. Ele queria tudo em nota, né, em papel. Só que o dono da banca, ele não tinha dinheiro para dar R$ 16, ele tinha menos. Então, agora a gente vai ver como ele pode ter ficado com esse dinheiro, como que ele recebeu esse dinheiro, o Edu, e ele ainda ficou com moeda. Então vamos, ele ficou com uma moeda. Então vamos pensar que é uma moeda. Ó, 10 mais 2 e mais 2 dá 14, ó. 10 mais 2, 12. Mais 2, R$ 14. Para R$ 16, tá faltando, ó, 14, 15 e 16. Ah, ele teria que ficar com duas moedas. Ele ficou com duas moedas? Não, ele ficou só com uma moeda, então ele não podia receber esses R$ 14, tá bom? Então, aqui do lado, 5 mais 5 mais 5 dá R$ 15, ó. 5 mais 5, 10. Mais 5, 15. 15 para chegar no número 16, 1. Ah, será que ele recebeu essas 5, essas três notas de R$ 5 e ficou com uma moeda?
Pode ser essa opção. Vamos aqui na de baixo ver se pode ser de baixo. Ele tinha 10, uma nota, ele recebeu uma nota de 10, mais 5, 15, mais 2, 17. Opa, peraí. Ele tinha 16, ele não tinha 17. Então não pode, ele não pode receber R$ 17, né? Não tem como ele receber. Ele tinha menos dinheiro, ele tinha R$ 1 a menos. Então, qual dessas opções que o dono da banca deu para ele? Ele deu a nota de 5 mais 5 mais 5, tá? Essa aqui, olha. E aí ele continuou com uma moeda de R$ 1. Porque o dono da banca não tinha dinheiro suficiente para trocar tudo em cédulas, tá certo? Então ele ganhou R$ 15 em notas e ficou com R$ 1 de moedas, 16. 5 mais 5, 10, mais 5, 15, mais R$ 1, 16. Então vocês vão fazer um X, tá? Nesse quadrado que tem as notas de R$ 5. Ó, na letra C, a prova vai abrir um quadro até para escrever aqui com vocês. Espera aí. Com quantos reais o Edu ficou depois da troca? Ele ficou com um quanto? Gente, mudou alguma coisa? Não mudou. Ele tinha R$ 16. Agora, ele continua com R$ 16, só que ele tem três notas de 5 e uma moeda de R$ 1. Então, ó, ficou com R$ 16. Ponto final. De novo, letra maiúscula. As cédulas, que é o nome das notas, de R$ 5 mais uma moeda de R$ 1. Ficou desse jeito. Vocês estão vendo a minha tela? Sim, então tá bom. Dá para vocês até copiarem, então. Deixa eu ver, tem um microfone aberto. Pessoal, fechem os microfones. A Pro também consegue fechar, mas às vezes é mais fácil. Vocês. Que bom que vocês estão me vendo e estão podendo copiar. Então, ó, ficou com R$ 16. As cédulas de R$ 5, mais uma moeda de R$ 1. Por hoje é só estes exercícios. Depois vocês repassem para ver se vocês escreveram certo. Agora eu vou explicar para vocês os exercícios que vocês têm que fazer na quarta-feira, tá? Na aula de matemática de quarta. Tá vendo a página 7, a página 8 e a 9? Amanhã não tem aula de matemática, mas quarta-feira tem. E aí não vai ser online com a Pro aqui. Então, vocês vão fazer em casa sozinhos o roteiro de estudos. Então, eu vou explicar para vocês os exercícios, tá? Esses exercícios também são de dinheiro, tá bom? Então, vocês vão continuar fazendo exercícios de dinheiro para treinar. Microfones fechados para eu poder falar e vocês ouvirem sem ter ruído. Número 3, lá na página 7. Então, a partir de agora, vocês vão ver o minuto certo, tá? Da próxima aula para resolverem essas atividades. Veja as cédulas que a Marta recebeu de Miguel ao trocar as suas moedas. Pessoal, a Marta foi trocar as moedas dela lá na banca do Miguel também. Olha lá. Ela recebeu uma nota de 10, mais 10, mais 5.
Quantos reais a Marta recebeu? Vocês vão escrever na letra A, tá? Depois eu corrijo com vocês na semana que vem. Na letra B, vocês vão fazer assim, olha, tem um monte de moedinha embaixo da página, tá? Recorte do final da página e cole a seguir as moedas de R$ 1 que a Marta entregou para o Miguel. Pro, como eu vou saber? Vocês vão saber assim. Vocês contaram quanto que é 10 mais 10 e mais 5 e falaram quanto que a Marta recebeu. É o mesmo tanto, só que de moeda. Quanto que deu 10 mais 10 mais 5? Vocês precisam contar cortar essa mesma quantidade de moedinhas, né, final, e colar ali. Porque quando ela chegou na banca, ela chegou com as moedas e ela entregou. Falou, ô Miguel, né, o senhor pode trocar, por favor, para mim, em notas, né? Eu queria as cédulas. E aí ele contou as moedinhas e deu aquelas notas. Então, quantas moedinhas precisam ser cortadas, tá? É o resultado final, é quanto ela recebeu de nota. Recorta as moedinhas e cola aqui no quadro. É para a próxima aula, Vivi. Então a Pro já está explicando para vocês. É para quarta-feira. Quarta-feira tem aula de matemática e vocês fazem, mas aí a Pro já está explicando e vai ficar o vídeo que vocês podem procurar. Então vamos lá. Página número 8. A Ana levou todas as suas moedas para trocar e recebeu de Miguel essas cédulas. Agora foi vez da Ana ir lá na banca do Miguel. E ela levou o dinheiro dela e recebeu essas cédulas. Ela também chegou lá com moedas, tá? Ela não chegou com notas. Então, ela recebeu essas cédulas. A gente pode contar, para ficar mais fácil, do maior número para o menor, de trás para frente. Então, a gente pode fazer assim, ó. 10 mais 5, quanto que dá? Mais 2, mais 2. Quantos reais a Ana levou para trocar? Vocês vão escrever, contando aquelas notas. E na letra B, vocês vão pegar de novo as moedinhas, recortar as moedinhas e colar quantas moedinhas a Ana levou para receber essas notas. É só você olhar na resposta da letra A. É só você olhar na sua resposta da letra A e cortar aquele número de moedinhas que está na resposta da letra A. Porque você já vai ter descoberto quantas ela levou para receber esse dinheiro que está em cima, que são as cédulas. Então, olhem na letra A o número que deu, recortem de moedinhas e colhem no quadrado. É bem simples, não é difícil. Olha, quantos reais a mais a Ana deveria ter levado para receber duas notas de R$ 10. Essas vocês podem pensar com os familiares. Depois a Pro vem aqui, explica para vocês e a gente pensa junto, tá bom? Então, e a última página de quarta-feira, que é a página número 9, exercício número 5. Anote em cada quadro a quantia representada. Tá vendo que tem vários quadros com dinheiros? É para vocês aprenderem a contar o dinheiro e vocês vão falar. Por exemplo, olha a primeira. Vamos fazer aqui uma primeira só para vocês verem. A Pro vai abaixar aqui porque a Pro sentou para vocês verem. Só um minutinho. Deixa eu ver se vocês estão me vendo bem, né? Então tá. Então vou voltar lá e fazer, ó, moedas de R$ 1. Mais um, dois. Mais um, três. Mais um, quatro. Mais um, cinco. Quantos reais tem aqui? Vocês vão colocar aqui cinco e já está escrito reais. Então vocês só vão colocar o número aqui. Quanto que é 10 mais 2? Ai, Pro, eu não estou conseguindo lembrar agora como é 10 mais 2. Então eu faço 10 mais 2. Abro dois dedos. Lembra de contar com os dedinhos, com os lápis. 10 mais 2. 11, 12, mais 2, ó, 12. E tem moedinha de R$ 1. É só ir contando de um em um R$ 1, tá bom? Igual a gente fez aqui com os de R$ 5. Então, vocês vão fazer isso na página toda, ó. A Pro passou aqui, foi rápido demais. Deixa eu voltar.
Foi rápido demais aqui. Deixa eu só voltar lá na página para a gente.